Brasil, Japão. Deputada Keiko Otto. A senhora tem até 3 minutos. Senhor presidente, senhoras e senhores parlamentares, venho novamente a essa tribuna para dizer que falta segurança no meu município. É fato, a cidade de São Paulo vive um clima de insegurança. Digo isto com base em duas mobilizações que tenho acompanhado de perto. A primeira é a luta dos moradores do Butantã, do entorno da USP e dos bairros vizinhos por mais segurança na região, que tem sido alvo frequente de um crescente onda de violência. O movimento Segurança USP e Arredores, que mantém uma comunidade no Facebook com cerca de 2.400 membros, já promoveu duas passeatas. A última ocorrida no sábado passado reuniu mais de 1.000 pessoas. Os manifestantes exigiram maior vigilância com mais policiais militares civis nas ruas, além do patrulhamento com viaturas, a instalação de base móveis e investigação aprofundada dos crimes cometidos. A preocupação faz todo sentido quando analisamos a situação da região, que registrou 100 assaltos somente em novembro e dezembro do ano passado, nessa região. A outra mobilização, que também conta com meu apoio, é a promovida pela ONG Justiça é que se busca e os moradores dos Jardins, bairro onde encontramos famílias de classe alta. A quantidade de homicídios e latrocínios neste bairro é alarmante. Por isso, está sendo convocada uma grande manifestação neste sábado, dia 8 de fevereiro, às 11 horas, em frente no MASP. De lá, as pessoas irão caminhar pacificamente até os Jardins. Minhas senhoras e meus senhores, a violência no Brasil transformou-se em uma epidemia. Por isso, a necessidade de darmos basta a essa situação. Daí o meu apoio para que a sociedade possa cobrar das nossas autoridades públicas medidas que de fato erradiquem a violência, a criminalidade e a impunidade. Muito obrigada.